Осторожно, не упади. Гуля, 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 гуля. Foi a carrapeta pequenina. Até tão miúdo, vamos ver. Andámos ali uns tempos com o polar. É nem se vê, a gente andou ali tanto tempo, só forem mais coisas. Então, vamos lá. E aí, é este aqui. Fora disto tanto. Já vi o que é que é. É isto que eu falo aí, aquele caminho. Que mandar é um em cima, que a gente anda ali.
Артур, он сказал спасибо. Он сказал обригаду. Он тебе говорит, давай еще. Yeah.